Bora, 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 bora. Acho que não pode sair, não. Sair por lá. O molequinho chegou ali pra mim ali e falou assim, cara, essa aqui é... é MT... MT-10? MT-1, né? Isso, aqui eles falam MT-1, né? Viu? É. Caraca, mano, esse molequinho deve ter uns, sei lá, uns 14 anos por aí. Eu acho que eu dou conta de pilotar essa moto, velho. Eu é capaz, né? E top, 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 topzera, topzera, né? Vem cá, você não quer comprar maconha, não? Eita, pô. Eu não, velho, não... mexo com isso não, doido. Ele... não, vem cá então, eu te dou um pouco da minha e você me deixa dar uma volta na sua moto. Acho que essa rua ali não tem saída, não. Vamos subir por aqui. Não viaja não, fião. Deixa eu dar uma volta na sua moto, mano. Aí sentaram no banquinho lá pra bolar o deles lá, né? E já tinha chegado o segurança do... tem um bar, acho que um bar na frente lá. Um bar, ó, aqueles quiosques, né? Aí já foi lá encrespar com eles. E aqui agora vamos pegar o rumo de casa. De casa, pegar o rumo da costa do lado de lá, né? Indo ali pro rumo de Dover. Passar ali pelo lado de... Folkestone. Já fizemos esse lado aqui mesmo, né? Então vamos fazer outra diferente. Esticamos as pernas. Olha lá, a plaquinha lá, ó. 259 Folkestone. Olha ali, vamos pegar por ali. 259 Folkestone. Vou passar esses dois aqui. O outro deixou o carro apagar também.
barulho aqui. Vou virar aqui, ó. Fazer uma estrada alternativa. Eita porra! Viu quebrar a mola aqui, outro aqui. Lá vai mais um. Tô dando sinal ali pra ir devagar. O que, que é? Ele tá cortando as plantas. As curvas aqui você vai virando, você acha assim, eita, né? Só que aí a angulação dela é maior do que aquilo que você esperava, quando você vê a moto saindo lá pra fora, né? Aí você não sabe se você freia e deita, ou desculpa, você freia e segura, ou se dá uma aceleradinha e deita, né? Quando você conhece a estrada é uma coisa, mas quando você não conhece aí fica complicado. O asfalto aqui não tá bom não, tá todo deformado. O azul do mar lá no fundo, lá que legal, ó. Lá que top. O reloginho da câmera aqui desligou, não sei se tá gravando agora. Apagou aqui.
Oi. Ó. Ixi, ixi, ixi. Show de bola! Bom, não sei se tá gravando ou não, mas que apagou aqui, né? De toda forma, vamos ficando por aqui. Agora não tem controle mais da câmera, se não tiver o reloginho aqui eu não vejo. Beijo na bunda, galera, até a próxima e... Fumar.